destruído, tem matado, tem roubado. E eu preciso de homens e mulheres corajosos para pregar a minha palavra nesse mundo que está perecendo sem Deus, sem esperança e sem salvação. Quem tem coragem de renunciar por amor ao seu Senhor? Você? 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 Aonde está um corajoso? Eu preciso de um homem, de uma mulher ou de um jovem que tenha coragem de arrebatar das mãos do diabo as almas que estão perecendo, as almas que estão esperando. Aonde está um corajoso? Quem? Eis-me aqui, Senhor. Envia-me a mim. Muito bem, serva. Escolheste bem. Satanás veio para matar, roubar e destruir. Mas eu, Senhor, vim para dar vida e vida com abundância. Como te atreves a vir em minha presença? Nazareno! Nesses últimos dias, o homem vem se matando, se destruindo com o pecado. Homens vem sendo mortos com a prostituição. Homens vem sendo mortos com as drogas. Eu te pergunto, quem será diferente? E não vai morrer nas minhas mãos. Cala-te, Satanás! Eis aqui homens e mulheres que se reúnem para me adorar e bendizer o meu santo nome. Aleluia. Neste lugar, eu tenho pessoas corajosas, pessoas que largaram o pecado, largaram o vício, largaram a prostituição para me servir. Esses são os meus enviados. Eu ofereço ao homem riquezas, fama, dinheiro, sucesso, poder. Mas tudo isso, toda alegria do pecado é passageira. Em troca, peça ao homem a sua alma. Cala-te, Satanás! Saibas tu que eu ofereço ao homem o perdão dos pecados, a vida eterna, aonde nenhum Deus, nenhum outro Senhor é capaz de dar. Como pode o filho do homem amar criaturas tão traiçoeiras, homens vários, pecadores, que a cada dia crucifixam cada vez mais o seu próprio Deus que o criou? Cala-te! Eu vim buscar e salvar o que se havia perdido. O homem foi feito pelas minhas mãos e foi feito para me adorar, para me bendizer. O meu amor é tão grande, tão incomparável, que eu dei prova deste amor morrendo na cruz do Calvário, porque eu sou o preço do resgate. O homem, se falta
contra ti. O homem te ignora, vira as costas para ti. O homem ouve falar de ti, mas não te conhece e não te quer para mudar a sua vida. Satanás, ao livre-arbítrio me serve quem quiser. Quem é o único Senhor? Nazareno! Nazareno! Só tu és o Senhor! Sai-te, Satanás, da minha presença! Thank you.